Pera, ó. Aqui, foi. Beleza, peguei, certo? Agora, mano, como que eu... Pera aí. Ai, não, mano. Mano, e se eu coloco... Como que vai... Ai, não posso quebrar. Ah, mano, não... Mano, como que eu vou fazer isso? Não. Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Minecraft. E hoje estamos com um datapack que, para onde eu olho... Desaparece, galera. Não faço a menor ideia de como que eu vou jogar isso aqui, sendo que eu preciso coletar as coisas, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo. Simbora. Bom, galera, vamos lá, então. Eu, de verdade, não faço a menor ideia de como que eu vou jogar isso aqui, porque eu preciso pegar madeira, eu preciso, enfim, fazer as coisas, e pra onde eu olho, desaparece. Lógico que existe uma distância, tá vendo que eu tô olhando pra lá e não tá sumindo? Então, mas se eu olho pra perto... Desaparece. Então eu tenho que tomar cuidado. Como que eu vou fazer pra coletar as coisas? Eu realmente não sei. Então, nada de terminar o Minecraft, entendeu? Vamos jogando aqui de boa. Eu preciso o quê? Eu preciso pegar árvore, certo? Só que, mano, como que eu vou pegar? É muito provável que eu morra de fome do que conseguir fazer alguma coisa nisso aqui. Mas eu vou tentar. Eu vou tentar olhar, tipo assim, meio que, sabe? Vou fazer tudo isso aqui cair, ó. Olha lá. Caiu. Vou tentar meio que olhar de revesgueio, sabe? Tá pelo. Ai. Ai, matei o bicho. Eu não posso olhar. Eu não posso... Ai, não. Pera. Não. Calma. Olha pra cá. Pera, isso aqui vai sumir, né? Vai sumir. Se eu pegar... Bem aqui, ó, no cantinho aqui, ó. Ó. Deu certo. Calma aí. Não. Calma. Ai, não. Mano, que raiva, mano. Pera, some isso aqui. Não! Pera, tamo bem no cantinho aqui, ó. Ó. Não! Por que agora eu não consegui? Bem aqui, ó. Bem no cantinho. Mano, eu não sabia que isso ia dar certo, gente. Eu não fazia a menor ideia de que isso ia dar certo. Eu juro que eu arrisquei. Mas tudo bem, aqui. A gente faz isso aqui. Aí a gente... Pera, como que eu vou pôr? Não acredito, mano. Pera. Não, acabou, mano. Pera. Ó. Aqui. Foi. Beleza. Peguei, certo? Agora, mano, como que eu... Pera aí. Ai, não, mano. Mano, e se eu coloco... Como que vai... Ai, não posso quebrar. Mano, como que eu vou fazer isso? Não. Como que eu vou fazer isso, cara? Como que eu vou pegar as madeiras? Pior que tá dando fome já, mano. Pera aí, ó. Vamos na calma aqui, ó. Bem aqui. Perfeito. Vamos bem no cantinho aqui também. Pega isso aqui. O que que acontece com um bloco que eu colocar? Ó, por exemplo. Mano, não tem como. Aonde... Pera. Mano, não dá, mano. Como que eu vou fazer isso? Eu preciso pegar... Ó, meu Deus do céu, preciso sair daqui. Calma. Eu preciso pegar e tirar... Mano, eu vou ter que encontrar uma vila. Porque daí eu olho bem de canto pra crafting table. Meu Deus do céu, como que eu vou andar se eu não posso olhar pra onde eu tô indo, mano? Ah, o bom é que eu posso fazer um caminho, né? Eu posso fazer um caminho, por exemplo, ó. Calma aí que eu não posso também. Ó. Pronto. Aí eu faço esse caminho aqui. Eu tenho essa possibilidade, né? Até sair... Ai, que susto. Que susto que eu tomei com o barulho. Pera aí, mano. Pode ser que tenha bicho, né? Aí, ó. Pronto. Genial, né? Pode falar que foi genial isso aí. Agora, eu realmente precisaria encontrar uma vila. Só que às vezes eu tenho uma... Eu não tenho muita sorte. Pera aí. Eu não somem os animais, não, né? Os animais, eles não somem. Não somem. Então, eu posso... Ai, some sim. Não acredito que some, mano. Ah, cara, como que eu vou pegar comida nisso aqui? Opa, se eu quebrar isso aqui... Ó, tá vendo que ele tá quebrando? Ele tá quebrando, né? Se eu fosse numa vila... Já não... Mano, ferrou. Três carninhas de fome? Ah, mano. É que se eu fosse numa vila que tivesse trigo... Olha isso, mano. Que tivesse trigo, aí eu poderia quebrar... Tipo assim, sumir os blocos de baixo, aí o bloco ia cair, né? Ou não? É, né? Ó, porque quando... Mano, a única coisa que eu queria fazer no momento era uma crafting table. Mas enfim, quando eu olho pro bloco de baixo que tá na planta, por exemplo, a planta drop, entendeu? Então eu conseguiria fazer isso com os trigos, pego os trigos e faço um pão. Opa, mas daí não adianta, né? Só que dali não adianta. Pera,
Pera. Ah, mas é um bloco. Ele vai flutuar. Ele não fica no chão, né? Ah, mano. Eu queria pegar isso aqui, cara. Eu queria fazer um teste que se eu colocasse na cabeça, será que não ia acontecer isso? Aí eu podia controlar. Seria interessante, né? Mas não tem nada aqui que eu possa comer. Nada. Opa, que temos uma coisa aqui, galera. Temos uma coisa. Calma aí que eu vou chegar lá. Achei a vila que eu precisava. Agora, só preciso que tenha uma crafting table lá. Vou chegar lá. Cheguei. Como que eu vou fazer? Ó, aqui tem um baú, né? O baú, ele flutua. Mas calma. Se eu for bem no cantinho... Ah, tá bom. Tudo bem. Ah, pelo menos veio. Veio os itens de dentro, mano. Achei que ia sumir tudo junto, cara. Beleza. Conseguimos já alguns pães aqui. Pega, eu tenho que pensar pra onde que eu vou olhar, mano. Ah lá. E... Mais pães. Tá ótimo, galera. Tá ótimo. Meu, que beleza, né? Que beleza. Calma que eu tô fazendo um negócio sumir aqui. Ai, tem aqui. Não, minha planta. Mano. Ai, mano. Não. Eu ia subir ali, olhei pro negócio e tirei a escada. Meu Deus do céu, eu tô perdido, gente. O que que tem? O que que tem aqui? Opa, tem um baú. Vou pegar aqui, peguei. O que que tem aqui, ó? Ah, é um papel. Tá. Bom, pelo menos eu tenho pão suficiente pra gente sobreviver, né? Mano, eu tô... Mano, pra onde que eu olho? Opa, quebrei a porta. Pera, não. Opa, temos um baú. Ouro! Cadê a plantação, mano? Tem plantação ali, ó. Pera. Calma. Bem pro cantinho aqui, ó. Show de bola. Aí eu... Bem no cantinho aqui também. E... Mano, show de bola. Descobrimos aí já como resolver a parte da fome, né? Para de olhar pros negócios. Bem no cantinho aqui, ó. Beleza. Bem no cantinho aqui também. Ai, não. Ai, pera aí, ó. Por que que eu caí? Bom, deixa lá. Já temos o suficiente, né? Mas o que eu preciso... Pera. Isso aqui é bom. Isso é ótimo. Não! Beleza. E... Não, pera aí. Aí. Vem no cantinho aqui. Tô de bola. Gente, na minúcia, hein? Na minúcia. E... Aqui. Ai, tinha mais. Aqui. Beleza. Show de bola, galera. Temos comida à vontade agora. Quase que à vontade, né? Aqui tem uma crafting table? Tirei o cara da cama. Não tem. Aqui tem uma crafting table? Não. Aqui tem uma crafting table, será? Não, mas tem um baú com várias coisas aqui. Com dois balde, uma maçã. Não, eu não acredito que não tem crafting table. Ah, tem mais trigo aqui, ó. Ah, beleza, então. Sai! Aqui tem? Não tem. Ai! E o bom que eu... Ah, moleque, nenhum bicho me mata. A não ser Creeper, né? Beleza. Esmeralda. Ah, eu já acho que já sei o que posso fazer. É uma esmeralda só. Eu sei que não é muita coisa. Eu realmente sei que não é muita coisa. Mas eu acho que eu posso negociar com... Não. Opa! Meu, alguém aparece aqui, pelo amor de Deus. Eu quero negociar. Por que que tá quebrando da frente? Pera, eu quero negociar. Calma aí. Creeper, vem aqui, Creeper. Você morre. Aí, valeu. Mano, eu não posso negociar com ninguém. Ó. Opa. Sai, bicho. Ó. Não, sumiu. Ai, mano. Gente, eu acho que eu cheguei numa ideia final aqui, que é impossível jogar esse mod, galera. Se por acaso tem alguém que jogou esse aqui, eu fico assustado. Ai. Sai. Esqueleto. Some. Se eu olhar pro Enderman, será que ele vem em mim? Ele vem, mas ele some. Lá vai o Iron Golem. Vai lá, Iron Golem. Ah, ele pode matar pra mim, né? Ai, gente, não tem como. Não. Eu preciso olhar pra onde eu tô pulando. Eu não consigo jogar, gente. Tá decidido isso aqui. É impossível de jogar, mano. Como que alguém tem uma ideia de criar um mod desse, mano? Como? Ah, aqui, ó. Ah, mas são sementes. Sai, bicho. Sai, zumbi. Sai, creeper. É, tem suas vantagens, né? Matei ali. Ai, saiu a vaquinha sem querer, mano. Mano, não tem como. Consegui fazer o máximo de coisa que eu consegui aqui. Entendeu? Não sei se dá pra ir pro Nether. Porque se eu olho... Ai! Seu óleo some. Impossível, galera.